O Brasil, de ponta a ponta, mostrou claramente nas urnas a sua vontade de mudar. Cada vez que eu entrava no debate, eu entrava com a certeza, sabe, que eu seria o próximo presidente da República. Eu nunca tive tanta certeza. Agradeço a Deus e agradeço a vocês, primeiro pelo Brasil ter dado exemplo ao mundo de ter votado no torneiro mecânico para presidente da República e depois a gente conseguir eleger a primeira mulher presidenta da República deste país. Esse projeto que começou no governo do presidente Lula, que continua no meu governo, ele pertence a vocês. E aí eles endoidaram, porque a reeleição da Dilma era a perspectiva. Será que esse Lula vai voltar? O que está em jogo é a nossa liberdade, a nossa soberania, é a nossa paz, o nosso emprego, é o futuro do Brasil. No concreto armado. É golpe de chave. Foi como uma espécie de vírus que se transformou, além de uma gravíssima doença, né, numa ameaça ao nosso presente. E a gente não pode se dar o luxo de perder o futuro. Todos nós ganhamos e perdemos na história. Todos nós seremos julgados pela história. Eles também serão julgados. E vamos ver o que vai acontecer daqui a um tempo.